Nós, neste momento, temos registados 66 países, ou seja, pessoas que vêm provenientes de 66 países e vêm propositadamente durante uma semana inteira só para este evento. E você dança tango em Sibéria? Sim, claro. As pessoas sibérias dançam tango muito. Talvez não muito. Of people, but we like tango. A primeira coisa que eu gosto muito do tango e que me atraiu imenso é a música. Gosto muito, muito da música. É uma música muito sensível, muito bonita. Devo dizer que não gosto de todos os tangos, mas a maior parte gosto dos tangos. Acho muito bonitos. Depois, é toda a criatividade da dança. Como deve ter reparado, as pessoas não dançam todas da mesma maneira. We're from London. And you come to Lisbon just because of this festival? Yes, that's right. That's right. Why not? It's a great city to visit anyway. But also the festival we've heard of, it attracts some of the best maestros in the world. And so it's just been something to do as a holiday, to come and dance tango. Yes, and amazing orchestras, amazing music. And good weather, nice food. Que o tango agrega gente, não é? Nós chamamos-lhe a dança do abraço e abraçamos literalmente toda a gente. É muito frequente os tangueiros viajarem entre países para eventos como este, se bem que este seja um dos maiores neste momento no mundo, mas é muito frequente trocarmos estas experiências com pessoas que falam a mesma linguagem, que não é a linguagem formal verbal, é a da dança, não é? Portanto, na realidade, durante quatro músicas, que é uma tanda, nós dizemos que em cada uma delas temos um romance de 3 minutos, não é? O que trocamos são experiências de movimento, de interpretação da música, e é uma linguagem muito rica que não carece de palavras, por isso é muito mais fácil comunicar com pessoas de todo o mundo.